rapaziada, tranquilidade aqui, quem fala é o Inei. Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de Anime Fighting Simulator. E o seguinte, mano, vocês estão vendo já, o título tá aqui nas minhas costas, tá? Não, é aqui, no jogo, entendeu? O título tá aqui nas minhas costas no game. E é o seguinte, velho, eu vou mostrar isso pra vocês. Caraca, que é esse cara, mano? Nunca vi esse cara nessa minha vida, velho. Neto Us 338, cara de 55 septilhões de espada e os caramba 4, tá bom, né? E bem, galera, no vídeo de hoje eu vou mostrar pra vocês a nova espada que saiu no jogo. Essa espada aqui, mano, ela é muito irada e além do mais, ela... Ó, o cara já se impressionou já, ó lá, fica vendo, ó. Ice. Ice? Hã? Ele ia falar nice ou ice? Ine. Ah, tá. Ele tá tentando falar Ine, aí tá saindo ice. Mas tá, deixa eu me encontrar antes aqui com o Trunk, que ele veio participar do vídeo. E eu não falei pra ele ainda sobre a espada nova nem nada, provavelmente nem saiba o que é essa espada que eu tô carregando aqui. E ele não vai entender que ela é simplesmente a espada mais rara do jogo. Saber que o torneio tem server boost, né? Não, nem faço torneio ainda. Comecei ainda a fazer isso, mano. Ainda tô upando, velho. Torneio tem que fazer depois que eu já tiver forte, tá ligado? Enfim, galera. Mano, ele provavelmente não deve saber que essa aqui é a espada mais forte do jogo. É, literalmente, mano, é a espada mais forte do jogo. Ela é a última espada que se libera. De todos aqui, vocês estão vendo, ó. Ela vai pro Tirashpan, Tensa Zangetsu, depois ela vai pra Excalibur Morgan. Eu nem sei de qual anime é essa espada, juro por Deus. Se vocês souberem, por favor, comentem. Eu não lembro dessa espada em nenhum lugar. Mas vamos lá conversar com o Drunk. E aí, Drunk? E aí, Ney? De boa, mano? De boa. Qual que é a novidade de hoje? Imaginei, você não sabe, né? Oxi, tá chegando várias pessoas aqui no server, mano. Então? então, Goku, Neto, eu nunca tinha visto esses caras antes aqui, mano. Só sei que os caras é bem fortezinho até. Olha só, ô Drunk, você não sabe qual a novidade de hoje, velho? Não, você sempre quando serve esse jogo tem uma novidade. Qual que é a novidade? Eu imaginei que você não ia saber. Irmão, quer ver que é a nova classe? Olha as minhas costas, velho. Você não tá vendo? Isso? Então, aqui, ó. Vamos lá fora. Vamos lá. Ver quanto dá. Não, a espada não aumenta o dano, né, caramba? Mas ela só faz você farmar mais. Você quer ver mesmo? Ó, vai. Um tapa meu é 8 sixalhões. Isso é normal. Tá ligado? Com qualquer espada eu vou te dar 8 sixalhões, mano. A não... espada é maior que você, mano. Maior que então, isso é real. Essa aqui, ó, Drunk, é a nova espada que tem no jogo. A Excalibur Morgan. A nova espada. Literalmente da ela. Atualização? Da última atualização. Ela é a nova espada. A espada mais forte de todas. A espada que mais upa. E eu tô usando ela, né? O dono do jogo me arranjou ela. Agora a questão é: será que ele vai me arranjar e vai deixar ela pra sempre na minha mão? Ó, o cara usando The Hand. É, na última ele não deixou, né? Tomara que deixe nessa. É. Ó, o Universal Reset. Ó. Que nem eu tenho essa também. Só que tem a opção de tirar o efeito, tá ligado? Ah, tá. Aí a sua sem efeito. Entendi. Aí eu tirei. Entendi. A sua sem efeito. Entendi. Faz sentido, faz todo sentido. Eita, foi mal. Acontece. Fui fazer um negócio aqui. Ah, entendi. Esse dia tem todos os ataques dos boys, né? Ah, sim, mano, literalmente. Se tivesse como vender, eu vendia. O que ele tá falando? Oh, olha esse carinha que daorinha, mano. A skin dele é metade-metade, velho. É tipo Asta, tá ligado? De um lado ele é pessoa, do outro lado ele é demônio, velho. Que da hora. Curti a skin desse cara, mano. Deixa eu ver como é que é meu C aqui. Eu nunca vi o C desse meu estante, velho. Você já viu já? Deixa eu ver. Não. Ah, tá. Ele vai atacando todo mundo. Entendi. Caraca, o C desse stand é mó da hora, mano. Ele é guiado, tá ligado? Ele ataca todo mundo e dane-se. Irado. É um hit, você mata esse cara, né? Que é 55 SP. Ah, sim. SX, sim. Eu acho. Não, esse SX aqui não. SP também não mata, não, tá louco? SP eu não aguento. Tu tá maluco. SP eu não sou forte, não, mano. Sou SX, ele é septilhão. Olha lá, o cara usando o Quirk. Que irado. Né? SX é mais forte que. Não, não. Não. SP é mais forte que SX. SX é 6, né? SP é 7. Entendeu? Ah, a mesma coisa, ó. Sim. Vem milhão, bilhão, trilhão, quadrilhão, quintalhão. Acho que quintalhões, não sei, beleza? Depois vem sextilhão ou sextalhão, não sei como é que fala. Septilhão ou septilhões, eu não sei como é que é, tá ligado? É isso. E depois vai 8, 9, 10, tá ligado? E já era, acabou. E então, a nova dimensão tá com. Tá com. É o octalhões. Ah, tá com octalhões, sim. É o de 8 lá. Lá é 8. Quer saber? Falando sobre dimensão nova, eu tô afim de testar algumas coisas, velho. Você tá afim de um torneio? Eu quero. Então, você vai ganhar? Então, não. Não, torneio. Mano, torneio não. O level não muda nada, tá ligado? Vou chamar esses caras também. É, vamos, cola aí, vamos no torneio. Pelo menos lá dá pra tirar PVP. Vou chamar esses caras também pra participar do torneio. Vamos ver se eles vão. Olha lá, chamei aqui o Neto e o Goku. Vamos ver. Numa batalha aí. É que eu quero, tipo, eu quero ver essa nova espada aqui, tipo.
se como é que ela fica e tal, se ela muda alguma coisa no torneio, tá ligado? De dano. Creio eu que não deve mudar nada, né? Mas lá vem que ela muda alguma coisa, tá ligado? Eu só quero ver mesmo, tipo, só por curiosidade, pra ver se espada interfere alguma coisa. Porque eu não sei se vocês sabem, mas no torneio tem as coroinhas, né? Tipo... Ei, então. E você pode pegar uma Madara já, não pode? Não, tá louco, tá maluco. Tá maluco, não, velho. Eu nem tô fazendo torneio, mano. Então, tipo, mas não é por isso. É porque a espada, o que acontece? Como tem as coroinhas que trocam skin da espada, talvez a espada aumente o poder, tá ligado? Pode ser, não sei, não tenho certeza. Você veio aqui pro torneio? Eu tô carregando aqui. Beleza. É, você já entrou já pra mim. Entrei. É, os caras entrou primeiro aqui. Vai, vamos lá, vamos um torneiozão então, vamos ver. Ó, se liga, porque, mano, aqui nesse torneio tem como você comprar as skins das espadas, tá ligado? Igual, ó, você vem aqui, clica no melhores, aí tem, ó, Dark Pulsar, Rose Raw, Rose Sword, Elucidator, tudo do Sword Art Online, tá ligado? Todos aqui, a Estrelitza Lance, a maioria do Sword Art Online, essa aqui da Estrelitza eu não conheço, se é do Sword Art Online ou não. Volta em Free For All. Você quer fã de Nanatsu, você viu na nova dimensão, onde tem o treino de Nanatsu? No Javali. Ah, sim, eu vi, no Chapéu do Porco, né? Na mãe do Hulk, eu vi, da hora. Muito irado. Ah, muito irado. Curti pra caramba também. Caraca, eu não consigo... Ah, tá, no torneio não aumenta, entendi. 3 segundos, né? É, 3 segundos, vamos lá. Vamos ver quem vai ganhar esse aqui, hein? Calma aí, já equipa tudo já que você pode, hein? Vamos ver se a gente é forte aqui. Vou pegar o champion aqui. Ah, tá, beleza. Eu vou usar minha estratégia nova, mano. Eu tenho uma estratégia mega poderosa, tá ligado? Você vai ver. Ah, tá de Sakura. Olha que cara feio, mano. Peguei, né? O cara me congelou, mano. Miserável, velho. Ah, não, velho. É óbvio. Você vem em cima de mim. Toma. Ih, né? É, agora vai eu e você. Boa. Nossa, quase. Você foi, não? Eu fui. Você foi? Caraca, mano. Eu tava... Os caras... Oxe, você renasceu por quê? Não sei, eu fui do nada. Ah, tá. É Free For All. Quem faz mais que o ganha, entendi. Nossa, caí nessa baia, quase caí nessa baia. Ai, tem um tempo, quem faz mais kill durante o tempo ganha. É, eu acho que é isso, peguei os dois. Boa, valeu, galera. Pronto. Ah, beleza. Quem ganhou? Fui eu? Então, tinha que ter um rank. Eu não entendi, velho. Eu não vi quem ganhou, eu não consegui ver quem ganhou. Eu vi que foi um nome pequeno, não sei se foi o Goku ou se fui eu, tá ligado? Porque o meu nome... É, bem que o nome do Neto também é pequeno. Eles falaram alguma coisa? Os poderes, hã? É, matei... Dropa poder? Não. Não, não dropa. Poder não muda nada. É, esse cara deve ter me matado, ou ele deve ter ganhado, não sei. Ele tá tentando, acho que ele tá tentando falar em D, só que não tá indo, olha lá. Tá vendo? Eu acho, tags. Eu acho que não tá indo. Vamos outra. Eu quero testar o poder da espada, mano. Quer ir no ano? Quer ir no V1? Vamos no V1, vai. Vamos no V1. Que aí eu posso testar o poder da espada. Que tipo, eu quero ver só se ela dá algum dano diferente, tá ligado? Calma, deixa eu falar pros caras. Deixa eu ver, ó, quem caiu comigo... Ah, beleza, quem caiu comigo não foi você, né? Foi o... Não, foi você não, tá de Broly, deixa eu ver. Ele vai ficar andando? Ah, velho, eu queria só acertar um poder da espada, mano. Ele vai ficar andando mesmo, igual um maluco? Beleza, vai, vamos lá, deixa eu ver. Calma aí. Ah, dá a mesma coisa, dá o da sua, deixa eu ver, vamos ver. A minha dá 13. É, ah, dá mais sim. A minha dá 13, ó, se liga, eu vou dar o tapa, ó. A minha dá 13, a dele dá, ele dá um tapa, ó. A dele dá 10, caraca. Dá a mais a minha. Eu peguei a minha da 13. Forte. Por que o dele dá 10, então? Ué, a sua dá 10. A minha dá 13. Ah, eu sou burro. Ah, eu sou burro, relaxa. Oxe, bugou, mano. Ô, o cara entrou no meio do nosso X1 aqui, velho. Não, eu. Oxe, caraca, que merda é essa, mano? Que bosta é essa, velho? Que bosta é essa, mano? Entrou dois caras no meio do meu X1 aqui, velho. Como assim, mano? Toma, matei um já. Ah, já era, morri. Quem ganhou isso aqui? Então. Ninguém ganhou isso aqui, né? Quem ganhou isso aqui? Era um X1. Ah, eu e o cara que tava tirando o X1 morreu e sobrou você e o outro. Qual o sentido? Eu morri disso? Também. É, sobrou. É, ué, quem ganhou isso, mano? Que tinha sentido? Que ter um moralzinho pra ver quem ganha. É, sim, também acho, mano. Não tem, não. Ah, não, é só dos top 3, ó. Winner, lá. O top 1, que agora é a Vilixiane, eu acho. Agora da gente não tem, não. Que bad. Vamos free for all.
Ah, mano, era, eu me iludi no falso. Caraca, eu me iludi muito falso com o stand, tipo, o stand tava dando burro no cara e tava dando 13 de dano, tá ligado? Aí eu tava, não, mano, eu dou mais dano, velho, eu tô dando 13. Mas eu não tava dando dano nenhum, mano, eu tava me iludindo. É, não muda nada a espada aqui, velho. É, eu imaginei isso, mas eu só queria ter toda a certeza do mundo, tá ligado? Fazer o quê, né? Não custa nada sonhar, né, mano? Lá vem. Ah, viu, Inê, tem boost. Ah, eu vi, tem boost, mano. Só que eu não vou comprar o boost pra vocês, não, mano. Vocês não vêm pensar que eu vou comprar o boost pra vocês, não, viu? Eu não sou o pai do Robux. É sim, galera. Não, não sou não. Os caras entram no servidor e ficam falando pra mim, ó, Inês, você viu? Tem boost, hein? Ó, você viu? Tem boost. Cê, ah, ó, tem boost. Você poderia dar uma olhada no boost, tá ligado? Vamos no Free For All. Não volta no 1v1, não. Vai no Free For All. 1v1 é todo bugado, velho. Os caras entram no nosso 1v1, não faz nem sentido. Depois vira um 4v4 e vai e assim vai indo, tá ligado? Pronto, vamos lá. Vamos no Free For All. Você tá... Ah, a arena... Oxi, ah, esse cara vai de Quick, velho. Ah, na Arena Turing. Ah, Arena Turing. É, onde a gente sempre vai, né, mula? É sempre o mesmo mapa, não sei se você percebeu. Ah, é? É, sim, mano. É sempre o mesmo mapa, amigão. Calma aí, meu stand bugou. Pronto. Fechou. É, mano, é só ficar esperto agora. É só não ficar indo igual maluco em cima dos caras, né? Acho que alguém vai parar o tempo. É, sendo você... Ah, você parou. Mano, tem muita gente aqui, vou morrer. Nossa, morreu. Já era. Dei um dano em um ali. Mano, é não. Só eu ficar. É só eu ficar atacando. Quer ver eu ganhar? É só eu tryhardar, velho. Vou tryhardar aqui, galera. Fica vendo, mano. Ó, vou tryhardar, ó. Vou tentar tryhardar pra me ganhar. Ai, caramba, meu teclado parou! Ai, meu teclado parou! Aí, voltou. Pronto. Calma. Tryhardei aqui já, ó. Ah, agora tá dando pouco dano, mano. Meu stand antes dava muito dano. Parou de dar o dano absurdo que dava. Olha lá o cara aqui, ó. Os caras dão muito dano aqui. Tô ligado. Tryhardei, ó. Se liga, ó. Matei um já. Tryhardando já matei um já. Beleza. Mano, o ruim é que meu teclado tá parando toda hora, velho. Esse cara aqui é mó bom no PVP, mano. Esse maninho aqui, ó. Ah, o de verde aqui, né? Uh-huh. Eu morrendo aqui. Não, não. Esse de verde vai morrer agora, velho. Acredita? Não vai, não. Acredita que esse verde tá quase morrendo, os caras falou? Poxa, ele renasceu? Ué. Tem que renasce? Ah, real, né? Mas que sentido faz, né? Tudo bem. Pronto. Quase, hein, Drunk? Tá maluco, hein, Drunk? Ixi, aí parou o tempo errado. Aí parou o tempo totalmente errado, mano. Aí, não, aí foi eu paro pros caras te matar. Aí você foi obrigado a deixar eu matar esse cara aqui, ó, que eu acabei de matar. Só tem só o cara do Tatara ali agora? Ah, não, tem eu e você, né? Ou tem essa do Tatara? Nossa, o cara gira muito dano, meu. Eu tô com um pingo, mano. Ah, eu tô louco pra te matar, mano. Vou te matar agora. Ah, ganhei! Matou. Nice! Matou. Matei, ganhei. Ah, perfeito, rank 1. Nice! Demorou então, mas ó galera, essa aqui é a nova espada. Vocês viram o tantão que ela upa, ela é bem boa, mano. Ela upa aí por tapa 3,62 de quadrilhões, tá ligado? Isso é o equipo champion, olha só. Ela upa, enquanto o champion tá equipado, ó, o champion upa 90 quadrilhões de sword junto ao 362 quadrilhões que ela já upa. Então, mano, a espada é zica, tá ligado? Não é pra qualquer um. Mas enfim, se tiver gostado, deixa aquele gosteizão pra mais. Ih, vou free for all. Deixa aquele gosteizão pra mais. Falou, tchau. Até o próximo vídeo do canal. E fui!